pessoal saí de casa cerca de 8h30 da manhã e já tô no trânsito há 40 minutos, agora 9h15, 45 minutos e não consegui andar sequer 1000 metros ainda, né? O trânsito aqui na Zona Sul tá parado, um dia de muita chuva em João Pessoa, e quando chove muito em João Pessoa já sabe como é que fica, né? Caos total no trânsito. Não consegui, repito, não consegui andar sequer 1000 metros ainda. Já procurei algumas rotas alternativas para ver se consegui sair aqui dos bancários, mas já voltei aqui para a principal dos bancários. Vou mostrar para vocês de novo aí, ó. O trânsito é exatamente parado. Vou colocar no retrovisor para vocês verem como é que tá, ó. Trânsito parado. Não se anda nessa quarta-feira, né? Você não consegue desenvolver, você não consegue colocar segunda marcha no teu carro, né? Que tá muito parado. Saí de casa às 8h30. Olha aí no painel a hora aqui, ó. 9h15, 9h14. E não consegui andar 1000 metros ainda. Não consegui sequer sair daqui do bairro dos bancários. Né? Pessoal, chegando agora, último semáforo aqui para chegar na TV Tambaú. Saí de casa 8h30, tô chegando aqui basicamente em frente à TV Tambaú. Olha aí o relógio aí, ó. 10h12 da manhã, né? Nessa quarta-feira, dia dos namorados, uma boa pedida para você sair com seu namorado ou com sua namorada, né? É você fazer um tour pelo trânsito de João Pessoa, né? Chegando aqui já em frente à TV Tambaú, vou estacionar o carro. É mais de 1h30 para fazer um percurso de cerca de 15 quilômetros no máximo. 15 quilômetros no máximo para percorrer aqui em João Pessoa. Chegando aqui, ó, em frente à TV Tambaú, vou entrar no estacionamento. E nossa saga no trânsito de João Pessoa nessa quarta-feira está chegando ao final. E você vai ver.